até o Vila Galeta Vira é o máximo, os animadores também, a piscina, os quartos, tudo. A localização de facto é muito central, facilita-me a acessibilidade quer para a Ilha Tavira, quer para o centro da cidade. There was a children's club, so if the children are happy, I'm happy. Because the kids club's got good entertainment and it's lots of fun and the people are really nice. Gosto da disponibilidade das pessoas que cá trabalham, estão sempre disponíveis para ajudar-nos e estão sempre aqui para nós. Qualquer problema que nós tenhamos, eles estão lá sempre. Em casa, e isso é uma sensação que não há dinheiro nenhum no mundo que pague. John doesn't want to go home, he's hoping he can stay for another few days. Vou ter saudades da cidade, vou ter saudades da piscina, da comida também, que é muito boa aqui. Recomendo todas as pessoas a virem aqui.